Salve, salve, pessoal, beleza? A apresentação do técnico Paulo Sousa com vários itens importantes. A gente vai trazer na voz do novo treinador do Flamengo aquilo que mais me chamou a atenção em termos de construção ofensiva e marcação na saída de bola do adversário. Tá? A gente já havia esboçado isso tudo com você. Se você está aqui inscrito no canal faz tempo e acompanhou as últimas lives com Alex Brito Nogueira e Rui Malheiro, você viu tudo isso aqui no canal. Tá? Deixa eu falar para você que esse vídeo tem oferecimento do melhor aplicativo de futebol do mundo, OneFootball, que tem estatísticas, reportagens, números sobre os principais jogadores e competições do futebol mundial. E a cereja no bolo, meu camarada, é transmissões ao vivo para você do Campeonato Alemão de Futebol. Qualidade tem que ser na televisão, só que você não precisa pagar nada, é de graça, sabia disso? É só baixar o aplicativo nesse link aqui, ó, que tá na descrição deste vídeo. Você não precisa pagar nada. E as transmissões do Campeonato Alemão de Bayern de Munique, Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt, Borussia Mönchengladbach, tem narração do Dudu Monsanto e comentários do Gerd Wenzel. Você não vai perder essa, né, meu irmão? Então é só baixar aqui para ser de graça. Você tem que baixar aqui no primeiro link na descrição deste vídeo. Vamos dar uma moral também para o professor de guitarra e violão, Atila Reis, hein? Que vai te ensinar a tocar guitarra e violão, tá? Você vai ter uma aula experimental gratuita, é só marcar aqui no site dele, também o link na descrição desse vídeo, vocês vão se entender depois sobre periodicidade do aprendizado e também sobre valores para você entrar 2022 com um novo hobby, beleza? O que eu mais gostei dessa coletiva foi que acabou essa bobagem de que Pedro e Gabigol não podem jogar juntos, e ele foi além, o Paulo Sousa, falando que vai usar sim Pedro, Gabigol e Bruno Henrique, seja de início, seja em determinados momentos da partida, dependendo do que ela demande, tá? Então não vai ser um tabu mais como foi durante um bom tempo, aliás, principalmente com o Rogério Ceni e com o Renato Gaúcho também, essa história de que Pedro e Gabigol não podem jogar juntos. A gente já havia falado isso pra você, tá? Arrascaeta, Bruno Henrique, Pedro, Gabigol juntos, e que o Everton Ribeiro, de repente, não vai ter muito encaixe nessa situação com o Paulo Sousa. Vamos deixar o Paulo Sousa falar. Eu separei três respostas da coletiva que são muito boas para você ter um entendimento perfeito dessa história toda. Em relação ao Pedro e ao Gabigol, não só, ou seja, eu penso que nós temos três avançados muito fortes e claro que só depois de poder estar a trabalhar no campo vamos entender melhor a capacidade de cada um dentro daquilo que é a nossa perspectiva, a nossa ideia, que está muito bem clara, e só depois de interagirmos podemos tomar melhores decisões. Já noutros clubes, e mesmo na própria seleção, integrei em vários jogos três avançados e penso também o fazer em vários jogos, desde o início, durante o próprio jogo, porque são avançados com características muito diferentes e, com certeza, trabalhando com uma ideia comum, clara, podemos integrar. E estou a falar do Bruno. O Bruno Henrique é um jogador muito forte, com muita capacidade de gol, de área, e também o que queremos, estamos a pensar em integrar em todos os processos, em todas as dinâmicas. Porquê? Porque sou um treinador que gosta de ver as minhas equipas a criarem oportunidades de gol por todos os corredores, laterais, corredor central, e são três jogadores que têm muita capacidade de concretizar, porque marcando mais golos que o nosso adversário, ganhamos os jogos. E eu quero criar uma dinâmica que nos possa permitir fazer realmente muitos, muitos golos. Letícia Marques, coluna do Fla. Boa tarde, Paulo. Seja bem-vindo. Pelo que podemos ver sobre o seu trabalho, você tem tendência a usar dois jogadores dando bastante amplitude na fase ofensiva. Para o lado esquerdo, o Flamengo não tem no elenco um atleta com tal característica. Você já conversou com a diretoria sobre um possível reforço para a posição? Além disso, qual a posição que você vê como prioridade para o Flamengo se reforçar? Bom, como eu disse, o nosso elenco é um elenco, para mim, um dos melhores, se não o melhor, da América do Sul. Penso que pode melhorar muito, e vai melhorar, sem dúvida, com os jogadores que já temos no elenco. Acho que o clube tem vindo a fazer um trabalho excelente nestes últimos anos e na tomada de decisão em relação à qualidade do jogador que pretendem, para ter um perfil de futebol que permita ganhar jogos, ganhar títulos,
E é com esse espírito que nós, eu como líder, começamos. Foram identificados, no meu entender, algumas posições onde, com um campeonato longo, de muito jogo, com momentos de seleção e com a necessidade de podermos manter sempre níveis elevados de performance e de vitória, algumas posições que o clube já conhece e que estamos a procurar identificar no mercado para podermos melhorar o nosso elenco. Mas o nosso elenco, neste momento, tem qualidade suficiente para competir e poder ganhar. Em relação à amplitude, sim, a ideia maior é podermos ter uma boa capacidade de controle de todo o espaço do terreno do jogo. E a amplitude é um desses espaços, com capacidade. Depois temos de vários jogadores diferentes, ou seja, a amplitude pode ser dada através dos nossos laterais, como pode ser dada através dos nossos extremos, e só isso já muda dinâmicas. Ou seja, a ideia é o entendimento geral da ocupação do terreno de jogo, em termos de linhas, em termos de distâncias, em termos de profundidade e em termos de amplitude. E depois, com certeza, a grande diferença vai ser o protagonista que vai estar nesse mesmo espaço. Raíza Simplício, Gol. Boa tarde, Paulo Souza. Seja bem-vindo ao Rio de Janeiro. Paulo, você já tem alguma ideia de qual esquema tático pretende utilizar mais nesse começo de trabalho no Flamengo? Vi que você gosta de jogar com 3 zagueiros, por exemplo. Para mim, o esquema tático é quando nós falamos de um 1-4-3-3, ou um 4-2-3-1, ou um 3-4-3. Para mim, esses esquemas táticos são... não são dinâmicos, são estáticos. Quem dá a qualidade ao jogo são, sem dúvida, os protagonistas e a ocupação do espaço e o tempo de ocupação. Por isso, para mim, o sistema não é o mais importante e, com certeza, vamos procurar fazer entender. Temos jogador muito inteligente, com muita capacidade de entender o jogo e a ocupação do espaço, e vamos jogar com isso. O que eu pretendo é que seja uma equipa protagonista em todos os momentos do jogo, dominadora, ou seja, pressionante, constante, que tenha uma capacidade de controle do jogo com bola, que esteja sempre o mais perto possível e o mais tempo possível próximo da área adversária, onde tenha capacidade de momentos da perda ganhar o mais rapidamente possível. E esses são os conceitos gerais onde nós temos que trabalhar dependentemente do sistema.